galera, beleza? Lennon aqui com mais um vídeo do canal e dessa vez trazendo aí uma gameplay com essa arminha aí, ó. AK. Opa, tem nega ali já, né? AK-47 Primavera. Caralho, peraí. K47 Primavera, galera. É, queria mandar um salve aí pros mitos aí que estão na sala e os mitos que estão assistindo, hein? Queria já de antemão agradecer aqui a CC que o Fábio me emprestou, que eu vou gravar nessa mesma gameplay. Tanto com a M4. Como com a AK. Peraí, deixa eu me concentrar. Sim, vamos agora se concentrar. Vou gravar aqui, galera, com a AK-47 Primavera. E vou gravar com a M4 Primavera. Eu pedi a conta do Fábio porque se eu tenho a AK, né? Vocês devem estar se perguntando. Porque o Fábio tem as duas, galera. Fábio tem as duas armas na mesma conta. E eu vou jogar com as duas arminhas aqui para se divertir aí. Para trazer para vocês aí. Essas armas que estão na Roda da Fortuna. Você que quer ter ela 30 dias aí na tua conta. Ah, filha da mãe, cara, escondido. Você que quer ter ela 30 dias na tua conta, cara, ela vai estar lá na Roda da Fortuna. Tu pode ganhar tanto a AK Primavera como a M4 Primavera. As armas são muito boas. Eu não gosto muito dessa de silenciador. Eu tenho ela na minha conta, mas a M4 é bem melhor do que a AK, na minha opinião. Eu não gosto muito de jogar de M4, mas é um item que tá aí na Roda da Fortuna, muito bom. Muita gente tava achando ruim quem tinha ela na conta. E veio esse evento aí, tava achando ruim porque a conta ia desvalorizar, mas isso não existe, galera. Isso não existe de desvalorizar porque isso é um item temporário. Quem pegar essa arma aí, mesmo que pegue duas, três vezes, vai ter ela um mês, dois, três meses. Mas vai acabar, um dia vai acabar e a arma vai desaparecer novamente. Ou seja, quem tem ela permanente não vai perder. Entendeu? Não vai perder. Na minha opinião, é uma boa para os caras aí que não tem arma de MN. É mais uma coisa legal que a Z8 está fazendo aí. E vamos lá. Vamos voltar a jogar aqui. Vamos ver se a gente faz um frag legal. Vou puxar M4 aqui. Ó, M4 é muito linda, viu, cara? A galera chama ela de Sakura 2 aí. Que ela é bem parecida com a Sakura. O nego ali. Ela é bem parecida com a Sakura, bonitona e tal, cheia de estilo. Nego na água aqui. Ver se tem algum aqui. Ah, filha da puta, quer me matar do susto? Do cabrunco. Pô, já tá só a merda, hein? Corre não, corre não, corre não, que é tiro na bunda. Toma. Tiro na bunda desse filho da mãe. Vou tentar entrar aqui no bombear. Tô trazendo nesse mapa aqui, galera, porque quase ninguém joga esse mapa mais. E é um mapa que eu jogava antigamente bastante. É um mapa bem legal, movimentação e tudo. Opa, tá livre. Opa, peguei. Deu outro. Meu fone tá uma merda. O cara tá por ali. Opa, vomitar, hein?
Meu Deus, cara, que merda que eu fiz. Puta que pariu, mano. Caralho, foi mal, galera. Não vi que o cara tava defusando. Pensei que tinha um cara do meu time lá. Mas no bem, mas já foi. É passado. Meu fone tá um. Vou nem dizer o que é que tá. Eita. Aumentar o som aqui, que como eu tô gravando com o XSplit, eu tenho essa vantagem. Opa! Já acerta, hein? Eita, deu ruim agora. Ver se eu consigo pegar o cara que tá aqui. Sabia que. Opa, só trabalho com HS, hein? Opa! Pega aqui, é, menino? O cara morreu aqui. Eu perdi. Eita. Deu ruim. Deu ruim agora, galera. O que é que eu faço? Vou me esconder aqui que é melhor, né? Ai, meu Deus. Vinte e três. Tá bom. É, M4 é porque eu nem jogo muito de M4, mas essa M4 é melhor do que aquela AK. Aquela AK é muito ruim, cara. Eu não gosto daquela AK, não. O barulho dela é abafadão, parece que não tira. Tira dano, sei lá. Opa, tem nego ali, ó. Vai dar a cara lá na entradinha ali. Nossa, hein? Que é isso? Bosta. Granada de fumaça. Tá rushar aqui. Cara que fica ali. Cara, bem aqui em cima de mim. Olha no rabo dele. Eita, menino. Vem na faquinha pra tu tomar no cu também. Toma. Eita, menino. E é porque eu não jogo de M4, hein? Tô inspirado hoje. Eita, ia dando merda agora. A bomba foi plantada na área B. Valeu. Toma. Toma, filho do cabrum. 5. Tentar jogar com essa AK. Cheio de mito na sala, hein? Salve aí pros mitos aí da sala. Eita. Justo. Tá gostando do vídeo aí, Granada de galera? fumaça. Já deixa o teu like aí. Já ajuda aí, já. Toma. É só aquecido, hein? Primeira partida do dia, hein? Opa. Nega aqui. Nega aqui. Eita. Meu Deus, cara. Que merda que eu fiz. 16/3. Ah. Ver quem tem mais de conhecido. Conheço mais ninguém aqui. Caralho, que merda é essa que esse meu time tá fazendo, mano? Vou pra tela de um mito aqui. Mito Yuri. Pegou o cara de costa e vai morrer. Meu Deus, cara. Partida próxima, quando eu morrer, eu vou cortar, galera. Porque senão o vídeo vai ficar 50 minutos. Que não é nem vídeo aula. Aê, aê, aê. Não, me saiu melhor de M4.
Vamos de M4 mesmo. Se você gostar, galera, desse estilo de vídeo aqui, quer que eu traga mais vezes esse estilo de vídeo? Deixa teu like aí, deixa teu comentário. Eu posso trazer mais vezes esse estilo de gameplay Granada de aqui. fumaça. Ah, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, que bosta. Tem dois, será que eu corto? Vou deixar. Galera, você que não curte a página, tá na descrição do vídeo aí a página. É só tu ir lá, clicar aqui embaixo. Tem o nosso site que tem tudo atualizado: página, Twitter, Facebook, tem tudo lá. Tudo em um canto só. Que tu pode ficar atualizado de salinha. Quando que eu tô fazendo salinha com inscritos? Se tu quiser deixar o teu número do WhatsApp lá, ou então quiser deixar aqui nos comentários, eu vou te adicionar. Não esquece, galera. Mete o HS nesse like aí. Não deixa passar, não. Isso aí fortalece bastante. Isso aí ajuda bastante o nosso canal. Já estamos com 16 mil inscritos. A gente conseguiu pegar hoje 16 mil inscritos. E é isso aí. Vamos continuar fazendo com que esse canal cresça cada vez mais. Esse canal aqui é pra vocês, galera. Ah, eu quero trazer uma série nova. Eu queria que tu fizesse uma série nova. Avisa aí, pô, que a gente traz. Tudo que vocês pedirem aí, a gente tá aqui pra realizar mesmo. Opa, tem nego aqui em cima, né? Tem ali na direita, filho do cabrão. Vai pra direita, que eu vou pra esquerda. E morreu. Jogava muito isso aqui, cara. Antigamente era muito show. Era o mapa da vez. Monge, caramba. Ih, deu ruim, viu, cara? Tá bem marcado aqui. Mapa, filho do capeta. Ai, meu Deus do céu. Cadê meu time? Cadê meu time? Meu Deus. Pina, pina, filho do cabrunco. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o mouse travou. Ai, meu Deus. Eita porra. Caralho, entregando agora. Tá aqui, é? Ah, meu Deus do céu, cara. Meu fone tá um. Vou nem dizer o que é que tá. Tá a cara ali. Toma. Vem, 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 vem. Só vem. 20/4, hein? Olha o kit aí. Olha o kit, bravo. Tá bravo, hein, malucão? Gameplay vai ficar boa, galera. Eita porra. O cara me salvou agora. Ai não, o doente não morreu não, cara. Achei que o cara tinha matado, ó. Ó, eu vou pegar dois aqui passando, quer ver? Passa um. Deus, cara, o cara entregou a posição. Pega a posição não, doente. Granada de fumaça. Eu camperava muito aqui nesse cantinho, ó. Um em cima que eu já vi. Caralho, tinha dois. Nem deu. Tem que ser Yuri, dizendo que é ele. Meu Deus, cara. Que eu acerto alguém Granada de daqui, hein? fumaça. Vai, vai, pá. Olha, cara, e não passou mesmo. Vai, vai.
Tem dois aqui, ó. Sai do meio aí, filha da gaita. A puta, vou travar tua irmã. Eita, tem dois ali, três. Vou pegar ele das costas, tu vai ver. Vou pegar tudo de encosta. Ah, fala da pura. Toma, olha. Tá atirando até nas armas, tá foda, hein? Mito mesmo, tá atirando até nas armas. Caralho, eu não jogo de M4 não, mas. Caralho, o cara vai me carregar mesmo. Carrega na partida. Não sei quem. Ah, chupa! Cara, essa porra vara 100%, é? Porra, hein? Que bosta. Bomba de fumaça! A bomba foi plantada na área B. Porra, tanto canto pra olhar. Opa! E morreu. Aê, porra! O cara tava na C4, caralho! Será que pega 40 kills, hein? Tentar, né? Vamos lá. Bomba de fumaça! Ó o pré-fire! Ai, meu Deus! Granada Ai, de meu Deus! Ó o bicho fumaça! vindo, doido! Eita, não dá pra ver mais nada. Essa porra vara, hein, cara? Tô com minhas dúvidas agora, ó. Ixi, tô só uma merda. Acho que não, hein? Ah, 92. Parei agora. Parei, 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 parei. Meu Deus, eu vou cortar depois dessa. Pera aí. É, menino, esse time é o bichão mesmo, hein? Queria agradecer, não sei se eu já agradeci, acho que eu já agradeci, mas vou agradecer de novo pra garantir o Fábio, que me emprestou a conta dele aqui, que tem as duas armas. Ah, não consigo dar HS com essa arma aqui não, viu? Arma de atirar prego aqui. Ui! Toma! Toma! Fui falar, olha aí. Ixi, atrás da parede tu mata também? Isso é o bichão mesmo, hein? Caralho, o bicho piruleta, hein, viado? Ai, meu Deus, cara. Não consigo subir, não, essa pleura. C4, filhão. A bomba se encontra Isso, na área garoto. B. Aê, porra. Sei que não ia matar. Só vem, só vem. Aqui, direito, é meu. Pode deixar que é meu. GG, hein? Ah, meu Deus, cara. Vai atrás de kill, filho da pura. Arma. É rápida, velho, de câmera. E aí, quem é que quer essa arminha aqui? Quem é que quer conseguir essa brincadeira aqui? Bora botar a ZP aí pra. Dá um prefire logo aqui. Botar um ZPzinho pra poder conseguir ela, né? Granada de fumaça. Eita, VIP, adoro. Ah, meu Deus, cara. 18 de HP. Nossa. Trocentos milhões de tiros varado. 18 de HP. Vou parar, eu vou parar, eu vou parar. É o bichão mesmo, hein? Desativou a C4. Vou puxar a M4 agora.
Agora eu vou levar quatro, pelo menos quatro. Vou logo avisar pra depois dizer assim: foi sorte. Foi sorte. Opa, tem neguinho ali, ó. Foi sorte. Ah, só o bichão mesmo, hein? Eita porra. Toma. Delícia, corre. Pode correr. Neguinho de cucre aqui, né? Ih, tem um mito-mito aqui que já tá só a merda. Ih, tá só a merda, hein, mito-mito. Opa, menino, 30/8, hein? Ah, cara, 11 rounds, ó. Eu não consigo pegar 15, 40, não. Ah, caralho. VIP do capeta. Dá pause aqui, dá pause. Olha as coisas melhorando. Vou pegar esse cara aqui agora, da VIP aqui no pré-fire. Eita. Eita, acertei ele, hein? Ai meu Deus, ai meu Deus. Ah, meu Deus, cara, 52. Morro pra esse cara de VIP direto. Vou nem chorar, vou nem chorar. Só chora. Vai demorar que meu time tá todo espalhado. Vou cortar de novo. Tá só merda, hein? Ah, não, pode acabar agora, cara. Não vou cortar, não, vou cortar, não. 10 a 5, agora que eu vi. Você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, cara. Se tu não se inscrever, tu vai tomar um cacete aí. Vou logo avisando. Olha aí. Poder virar um mito, tem que se inscrever no canal. Automaticamente, a partir do momento que você dá os subs aí, subscreve aí, deixa o like, você já virou um mito autêntico. Tá ligado? Curte a página lá. Não esquece, cara, não esquece. Que é importante pra caralho. Olha aí, o bichão vai rushar aqui, pelo jeito, ó. Tá o bichão mesmo, hein? Deixa ele rushar aqui. Ó, o doente, cara. Porra, né? Toma um. Morreu dois. Vai errar esses tiros aqui em mim pra tu ver. Seu caixão. Ah, já vai acabar agora. Vai acabar agora. Vem, só vem. Só vem em mim. Cadê os caras? Eita. Porra, foi essa aí, velho. Vou pegar na faquinha. Vou pegar na faquinha. Ah, meu Deus! É foda. 33 barrões. Tá um frag legal. Tá um frag aceitável, né? Esse da sala. E acho que agora acaba, hein, galera? Obrigado você que assistiu até aqui. Tamo junto, galera. É isso aí. Essa é a intenção do canal, é trabalhar junto, é andar junto. Deixa teu like, valeu, fui.